noite, senhoras e senhores. É com grande entusiasmo que, em celebração à data 17 de junho, Dia de Proteção às Florestas, realizamos o evento Arte Sonora, o som da sustentabilidade, criado por Nilo Pedrosa, músico, produtor cultural e ativista ambiental. Um projeto baseado nos princípios da sustentabilidade, economia circular e criativa. Iniciaremos assistindo à exibição do vídeo Educar para Transformar, com participações de ativistas, cientistas e biólogos, de importantes instituições brasileiras, onde serão mostradas imagens da degradação em várias partes do planeta, e aqui, na nossa esquina, ao nosso redor. Eu peço, por gentileza, ao palco, João Vitor, que tem apenas 9 anos. É fundamental promover práticas sustentáveis e reduzir os impactos ambientais do nosso planeta. Eu quero que minha geração tenha uma qualidade de vida melhor. Sejam todos bem-vindos e motivados para agir e inovar na busca por soluções para um ambiente mais sustentável. Vamos juntos criar um mundo melhor? Vamos ou não vamos? Certo, então compartilhe essa ideia. Venha para o movimento Arte Sonora. Obrigado, João Vitor. Vamos começar nosso vídeo com as reflexões de Luciana Gatti, cientista e pesquisadora, e de Luiz Felipe Rezende, pesquisador, ambos do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, em São José dos Campos, São Paulo. O INPE é um centro de excelência e referência internacional em pesquisas de ciências espaciais e atmosférica, engenharia espacial, meteorologia, observação da Terra por imagens de satélite e estudos das mudanças climáticas. Os dois cientistas foram indicados pelo Serviço de Comunicação Social, SECOINPE, a falar sobre o tema.